E o Palmeiras venceu o Botafogo por 4-3 pelo Brasileirão aí. Tivemos um lance bastante polêmico envolvendo a arbitragem, né? Que foi a expulsão do zagueiro Adrielson. E o PC, ex-árbitro aí, que hoje trabalha na Globo, né? Como comentarista de arbitragem, analisou o lance e deu a sua opinião. Veja aí a análise e a opinião do ex-árbitro PC Oliveira. E dê a sua opinião e se você acha que realmente foi lance para expulsão ou não. O porquê, na sua visão, PC, a expulsão é correta, é isso. Então agora a gente tem aqui a câmera do impedimento que foi pedida. Beleza, vamos lá então para a câmera de impedimento. E vou pedir para a gente parar novamente a imagem na hora da falta. E aí a gente analisa a configuração tática das duas equipes. Esse é o momento da falta. E aí o árbitro tem que avaliar exatamente os 4 Ds. Uhum. Né? O domínio da bola, a distância, a direção e os defensores, né? Os adversários, os defensores. Então, essa é a configuração tática do momento da falta do Adrielson. Como eu disse, no campo de jogo, na velocidade, normalmente o árbitro esquece de fazer, tirar foto desse momento aqui. Porque ele continua correndo e até levar o apito à boca, até se aproximar do local da infração, você tem uma recuperação dos jogadores. E aí a tendência é a aplicação do cartão amarelo. Mas o VAR na cabine, ele tem que analisar com mais tranquilidade, ele tem essa possibilidade. Portanto, levando em consideração essa posição aqui, essa configuração tática, era sim uma situação clara de gol, porque se o Adrielson não fizesse a falta, o Breno Lopes iria para esse confronto aqui com o Lucas Perry e ainda com um adversário, com um companheiro muito mais próximo aqui da situação do que os outros defensores do Botafogo. Portanto, a intervenção do VAR foi correta e o Adrielson foi bem expulso. Manso.